aqui. Eita, cadê? Tá cheio, né? Assim que é bom. Atriz da cultura, atriz do audiovisual, atriz do jornalismo. É, falando muito que os formatos estão morrendo, que os jornais estão correndo risco, que as revistas estão correndo risco, que os financiamentos para curtas-metragens, longas-metragens estão correndo risco. Isso é real, mas ao mesmo tempo isso abre uma janela para a gente criar novos formatos, compreendendo como é que nós estamos consumindo audiovisual. Ambiente onde você só entra com login e senha que são fornecidos pela nossa equipe de produção, e você ali começa a dialogar diretamente com a gente no processo criativo. Hoje a gente já tem quase 50 pessoas dessa rede que postaram lá livremente seus conteúdos, e esses conteúdos estão bacanas, nos interessam por algum motivo, e eles já estão com a gente dialogando diretamente produzindo isso. Quatro, que é para meme, crie memes com dicas curiosas e divertidas para passar o tempo e espantar o tédio. Também, aberto, faz um meme do jeito que vocês interpretam esse desafio. É uma canção para o tempo, manda pra gente uma canção sobre o tempo. Pode ser um forró, um repente, um rap, um samba ou qualquer outro ritmo. Com o seu som, vamos dançar até o dia raiar. O que é legal da galeria de áudio é o que a gente estava falando. A gente tem o exemplo da Angelene, que ela não é cantora. Mas ela tinha uma poesia que ela resolveu musicar. Ela cantou do jeito dela, com o desafinado e tal, e acabou aproveitando porque a gente juntou com um rapaz que faz música. Falou assim, eu não sei cantar, mas eu queria que isso aqui, minha poesia, fosse uma música. Manda, a gente vai aproveitar de alguma forma. Então não tenha medo de apostar, eu não sei se eu sei fazer isso. Sabe sim, manda e a gente vai ver como é que aproveita.